Never thought it would be so hard. I grew up without a scar. Just living my life with no big worries. And I've always known what I want. Just didn't know what came along. Finding myself a much less happy. Back in the days I used to dream about one day, a life so amazing. Now everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open. Cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide open. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. I wanna stay wide open. Can't stand to hear more today. I'm gonna lock my door and stay inside, away until I'm safe again. I have nothing more to put on. I'm defeated and withdrawn. Just trying to understand where it went wrong. Always believe that nothing good in life is free, but it's overwhelming how people can hate. Shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose. Bom dia, gente linda! Tudo bom com vocês, meus amores? Que saudade bateu de uma varanda assim, ó, verdinha, gente. Trouxe tudo pra cá. Porque eu vou aproveitar também pra cuidar delas, pra jogar água, sabe? Pra jogar água nas folhas. Aqui a gente consegue aguar melhor. E aí eu trouxe a maioria pra cá, não tudo, né?
Mas eu tava com saudade de vê-las assim, agrupadas, tudo num cantinho. Quem é que lembra, quem é que acompanha desde a Casa das Pedrinhas, né? Que é assim que a gente chama. Que eu tinha uma varanda repleta de flores, né? É, de plantas, um cantinho verde assim, que era o cantinho preferido logo na entrada da casa. Nossa, aquele cantinho, gente, era maravilhoso. Trazia uma paz, né? Eu gostava de passar o café, sentar ali. Aí eu falei, ah, por que não, né? Colocar umas plantinhas aqui, uns verdes aqui. Daqui a pouco eu jogo água, passo mais um pano aqui pra manter limpo, porque suja bem essa varanda. E aí eu vou deixá-las por aqui, por enquanto. Ó, amanhã tá linda, gente. Que beleza, né? As crianças estão aqui, já tomaram café, né? Estão vendo desenho. Bom dia. Bom dia. E aí, já tirei a mesa, vou só passar um pano agora e vou lavar essa loucinha aqui, ó. Miguel tava brincando com o calendário. Vou lavar essa loucinha aqui agora pra nós, ó. Tem pouca coisa, gente, então eu não vou botar na máquina não, porque eu tenho que comprar sabão na minha máquina de lavar louça. Então vou começar uns pratinhos, vou dar conta aqui no ritual da manhã, é gostoso, né? Lavar uma loucinha, enfim, então vou fazer isso agora aqui com vocês, vambora lá. Vou gravar meu dia, compartilhar nossa rotina. Bora simbora. Looking back at me, I don't know what happened.
guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them. E por aqui já temos essa paz, gente, de organização, de cozinha limpa, danada de boa, né? Dei uma organizada aqui nos balcões, né? Passei um pano, lavei aquela loucinha, sequei, guardei, tirei uma coxinha da asa pra gente fazer pro almoço, ó. Daí a cozinha já tá toda pronta pra gente cozinhar. E aqui fora também, já adiantei bastante coisa, olha. Tinha aquela remessa ali de roupa na máquina, daí eu já estendi no varal. Aquela sacola ali não faz parte, não, que eu tenho que levar pra colocar no carro. Aí daqui a pouco eu tô indo pra lá, eu passo ali e pego, ó. Limpei meu tênis, dei uma organizada aqui na lavanderia também. Tirei, gente, esse pote aqui de amaciante, não tá sendo muito útil, não. Então não tem por que manter, né, tá? Agora tá grudando, sabe? Fica tipo entupido, e daí eu não consigo tirar, não. Eu resolvi tirar, lavar e guardar, né? Lavei de sabão em pó, que eu tô sem, tô usando sabão líquido, e é isso, vou trocar essa tampa aqui, ó, que tá bem velhinha, por uma dessas, então, que tá mais novinha, ó, tipo essa. E na máquina já tem uns paninhos de limpeza ali, ó, de cozinha, batendo. Olha a paz da lavanderia, gente. Toda organizada, só aquilo ali de roupa e o que tem pelos banheiros que eu vou catar já já. E é isso, ó. Paz aqui também, né? Quem diria que a lavanderia com aquele monte de roupa ia se resumir a isso, coisa boa. E agora eu vou, não sei, vou fazer mais alguma coisa. Why you wanna let me go? Nah, nah, now. Are you saying that to change your mind? For love or pity, let me know. Not, not, now. Cause your love made me go blind. What am I hearing? Saying you're moving back. When were you gonna tell me that? What am I hearing? It feels like a heart attack. Someone help me catch my breath again. How did you stop loving me? How is that even possible? Gente, conta pra mim, vai, quem é que mais gosta dessa varanda limpinha? Vocês têm duas opções, Cristal ou Cristal. Ela escuta o nome dela, ela olha, vocês viram, né? Ó, lavei, aí eu passei um pano aqui pra terminar de secar, ó. Já tá bem sequinha, já até coloquei o tapete. Aí rapidinho ela vem e deita na posição preferida dela. Olha só, gente, coisa linda, né? Né, princesa linda? Quietinha. E olha que lindo esse verdinho aqui também, gente. Olha isso. Que cena linda, né? Cristalzinha deitada ali. E todo esse verdinho aqui na frente. Olha, aguei todas as plantinhas, gente. Daqui a pouco eu começo a guardar. Deixar a água escorrer um pouco. E aí eu vou colocar no lugar. É bom que assim, com a mangueira, a gente lava as folhas, né, que fica com um pouquinho de poeira do dia a dia.
E assim não, as folhas ficam verdinhas. E, gente, essas folhas queimadas, assim, ó, descobri o que que foi. Principalmente da minha costela de Adão. Quando a gente mudou, o Beto passou óleo mineral nelas. E aí queimou, gente. Queimaram as folhas, olha, inclusive folha nova. Mas eu não vou desistir dela, não, sabe? Ficou diferente, né? Olha aí. Deu só uma queimadinha nela e na ráfia também. Só que a ráfia eu fui cortando algumas partes que estavam assim, amarelada. E aí ficou assim, gente, esse lírio da paz tá tudo de lindo, né? Olha isso, que perfeito. Acabou de abrir uma folha aqui, ó. Que linda essa novinha. Aqui tem outra, ó, abrindo também. Tá vendo? Ela adora quando joga água assim nas folhas. Aquela ali também tá bem bonita. Essa daqui que tava quase, gente, chegou a perder todas as flores, né? Quase mortinha. Aí agora tá aqui, ó. Tá aqui na frente, tá bonita. Na verdade, ela tava lá atrás, eu trouxe ela aqui pra frente. Ó, tirar essas amarelinhas assim. E é isso. Que beleza. Tudo limpinho, cheiroso. Sensação de paz, né, gente? Coisa boa. O que é isso que deu aqui? Acho que é mato, né? Não sei. Olha que bonitinho, gente. Uma mudinha aqui. E aqui tem outra, ó. Tá vendo? Se minha mãe quiser pegar, pode pegar. Já deu uma mudinha. Essa daqui. E é isso. Beleza. Aqui fora tudo limpinho, do jeito que a gente gosta. Do jeito que a Cristal ama. Enfim, daqui a pouco as crianças podem brincar aqui à vontade, ó. Aproveitar a varanda. E hoje é dia de crianças na cozinha. Gente do céu. Se eu não paro um pouquinho pra gravar com eles de hoje, né? Não podia passar, porque a ansiedade estava mil. E hoje, gente, a receita é assim, complicadíssima. Muito difícil. Criança não faz sozinha na cozinha. O que que a gente vai fazer? Conta aí, você. A gente vai fazer picolé, gente. Eu comprei essas forminhas aqui, na verdade, eu não. Não fui eu que comprei. Foi o Miguel. O Miguel pegou essas forminhas lá na Primos, ó. Faz um mó tempão, gente. Aí dá pra fazer picolézinhos, tá vendo, ó? Eu vou, é da San Remo. Só que a ideia era fazer de maracujá, porque eu tenho assim, ó, que eu tirei da fruta, né, o sumo. E fazer de manga, abacaxi, fazer mais sabor. Isso é pra gente aqui. Te amo, primos. Te amo, primos. Só que, ó, faz 6 picolés, filho. Aí tá vendo? Bem assim, ó. Isso aqui sem caixa. Só que é bem pequenininho, gente. Eu achei que era maior, tá vendo? Podia ser um picolé grande, né? Isso aqui é bem pequenininho, é bem de bebezinho mesmo. Aí você vai fazer um sabor, né? Porque você vai fazer, vamos lá. Um pouquinho que você faz, já enche aqui, já... Já, gente, eu vou lavar isso aqui, porque aqui tem uma melhor. Agora é o picolé de água. Agora é o picolé de água. Enquanto a gente bate aqui primeiro, deixa aí de molho, que a pouco a mamãe lava. O que que a gente vai fazer? Ó, a gente vai bater um pouquinho de suco de maracujá. Suco de maracujá, eu amo picolé de maracujá. Você ama picolé de maracujá? Vou pegar com a concha aqui, gente. Porque melhor que virar, né? É porque tem café show. Negócio de café feijão. Ele considera a concha como tá café feijão. Coloquei 2 conchinhas dessa aqui pra ficar bem forte. Ela aqui tá indo pra frente, tá parecendo tudo. E aí a gente vai pôr, sabe o quê? Um pouquinho de água pra bater isso aí agora. Só pegar aqui de bebedouro. E ela, gente, também ela pegou leite condensado. Ah, é? A gente vai adoçar? Leite condensado, vai ficar bem gostosinho, ó. Colocar menos que isso aqui de água pra ficar bastante fruta. Ó, tá bom. Pra ficar mais o suco da fruta. Eu acho que a cola tá pra bater. E agora a gente vai bater. Mas por que você torce esse negócio? Isso aqui é pra adoçar, fica gostoso, não, não, maracujá. Não é melhor botar açúcar? Açúcar, você prefere? Isso aí fica mais gostoso. E na mesa, falou. Agora a gente vai coar. Coar? É, o nosso maracujá. A gente pode fazer ao leite, o que vocês preferem? Que a gente faça ao leite ou com água mesmo, tipo um suco bem forte. Você prefere ao leite? Eu prefiro. Então vai ficar melhor, vai ficar mais nutritivo pra vocês. Eu vou ver se é bom, né? Ficar com gostinho de leite. Pega o leite lá na geladeira.
É, mãe, eu quero quatro. Você quer com água? Sim. Já, porque quando sair vai congelar o leite. Com água. Então o que faz, gente? Você pode usar leite, fica mais nutritivo, né, para as crianças. Ou a água, fazer um suco de maracujá, né? Bem vai forte. Vai ficar caroço? Não, a mãe tá coando o caroço pra tirar, ó. Tá vendo? Tô passando na peneira. Pode deixar uns carocinhos, sabia que fica legal? Não. Eu acho que foi parecer um... O Miguel vai tomar de leite, filho? Você não vai nem sentir o leite, vai ficar gostoso. Vai ficar igual vitamininha. Então tá bom, vamos fazer dessa vez o tradicional, então, com água. Tá. A próxima vez a gente faz com leite, tá bom? Quando for morango, a gente faz com leite. Deixa eu pegar mais um pouco de água. Vai ser como, a pepita que a Manu gosta. É, morango é o leite. Sim, pode fazer isso. Olha, gente, peguei mais meio copo, ou seja, deu um total de um copo para aquelas duas conchas de sumo. Eu acho que vai ficar bom. Vai ficar bem forte. Não tem leite. E agora a gente vai adoçar com leite tá condensado. Tá bom, mãe. Ah, eu vou ter cárie. Vai ter cárie? Tem cárie. Vamos mexer. Quem é que vai mexer? Eu quero. Eu vai primeiro. Mexe, então. Agora deixa sua irmã um pouquinho. É que tá. Não. Pois tem, mas acabei de escovar o dente. Ah, acabou de escovar o dente, tá azedinho, gente. Porque eu não botei leite com muito leite condensado, ó. Coloquei mais ou menos um dedo aqui da caixinha de leite condensado. Mais um prova, filho. Vê se tá bom. Vai. Tá com sabor de quê? De morango ou de abacaxi? Nem dos dois. Abacaxi. Não tá muito doce, né? Tá um pouquinho azedinho ainda do maracujá, né? Doce então, dá certo. Doce e azedo. Então é assim mesmo que é bom. Vou morrer. Gente, muito pequenininho o colher. É muito pequenininho. Né? Ó. Eu tô sentindo leite branquinho isso um pouco. Ficou, esbranquiçou, né? Ah, mas aqui tá leite já tá pronto, nossa. Vou botar agora no freezer o seu picolé. Tem que comprar outra forma dessa. Ou então... Tem outra vez. Um picolé maior. Não, não põe a mão, né? Vamos colocando os palitos aqui agora. Esse vai ser aqui. Pronto. O azul vai ser meu. E vou comer o açúcar. É assim? Pronto, gente. Agora eu vou colocar lá no freezer até congelar. E daí congelando a gente mostra pra vocês, né? Aí tem que pelar no dente. É, tem que esperar, né? Escovou o dente, tem que esperar sair o sabor. Ainda sobrou um pouquinho aqui, ó. Se quiser, dá pra botar mais leite condensado. Eu vou... Pera aí, agora não. Deixa a mãe botar um copo aqui. Vocês querem tomar assim? Sim, eu quero. Eu quero assim. Toma. Esse tá bom. Você quer, mano? Sim. Pronto. Tá suco de maracujá. Vai ficar tudo calminho, gente, essas crianças por aqui hoje. Fica tudo calminho, né? Vou colocar no freezer agora e quando estiver pronto eu mostro pra vocês. Pronto, fizemos, viu? E por aqui já temos uma comida fresquinha, colorida, pra gente almoçar. Mudanças de planos ali na airfry. É, as coxinhas não ia descongelar, não ia pegar tempero a tempo da gente almoçar. E aí eu mudei os planos, gente. Coloquei nugget ali na airfry pra assar pra gente, ó. Já tá assando, vai ser o que a gente vai comer, né, de mistura. E aqui, olha que delícia, esquentei o arroz, já tinha pronto o arroz na geladeira. Aí eu fritei um alho, um pouquinho de azeite, coloquei ele, né, e aí mexi um pouquinho de água e fica fresquinho, gente. Parece que é fresco o arroz assim. A melhor forma da gente esquentar o arroz é assim, é tipo refogando ele novamente, fica muito bom. Comenta pra mim, gente, se vocês também fazem assim ou se você só coloca água. Se fritar um pouquinho de alho com um pouquinho de azeite, fica bem mais gostoso, sabia? O arroz requentado. Tem gente que não gosta de comida requentada. Então, essa é uma forma que você tem de não perceber que é requentada, ó. Aí, fervi aqui um feijão com carne seca. Fiz uma abobrinha com queijo. Olha que delícia, gente. Adoro abobrinha com queijo.
Aí aqui fiz uma saladinha, ó, de repolho, bastante repolho roxo que a Manu ama, repolho branco e bastante tomate cereja, né? Que o Miguel ama. E pronto, isso aqui vai voltar pra geladeira, que foi o que sobrou. E esse é o nosso almoço, gente. Never thought it would be so hard. I grew up without a scar. Just living my life with no big worry. Olha o picolézinho de hoje. Será que tá bom? Será que tá bom? Tá maravilhoso. Tá bom, Manu? Tá certo. Tá azedinho? Mas tá bom. Tá mais azedo que doce ou mais doce que azedo? Mais azedo. É pra beber. Deixa eu ver. É muito pequenininho. Muito pequenininho, olha lá, viu? Ficou umas sementinhas aqui, ó. Deixa eu mostrar. Tá vendo? Vem na pontinha. Que mostra... Acho que a Cristal também quer um picolézinho. Quer picolé? Acho que a Cristal também quer. Tá mais azedo que doce ou mais doce que azedo? Mais doce, azedo e azedo que doce. Gente, o Miguel tá cheio de bolinha aqui, ó. De ontem pra hoje. O rosto todo, vocês estão vendo? Tá todo pipocado. Mostra, filho. Ó, tá vendo aqui? Não sei o que que é. Alergia, alguma coisa. Senta aqui, senta. Tá pingando tudo, né? Tá mais do gosto da fruta, gente. Não tá com muito açúcar, não. Tá com mais gosto da fruta? De manga deve ficar uma delícia, né? Uhum. Só com a fruta, não precisa nem de água. Tiquinho de água só pra ajudar a bater no esticador. Né? E pode fazer de abacaxi, pode fazer de uva. É de limão. De limão. Gente, quem gosta mais um pouquinho de açúcar, não gosta do maracujá, é bom você colocar mais. Mais açúcar. Sim. Chama a mãe pra falar. Deixa eu ver assim. Gente, eu tomo suco sem açúcar, gente. Ah, ficou bom. Ficou gostoso. Gostinho do maracujá mesmo. Uhum. Né? E aí, Miguel? Tá bom? Nós temos a vontade. Vamos chupar quantos hoje? Sei. Bom, gente, uma ótima opção pra criança que não come frutas, né? Eles aqui, eu não tenho problema quanto a isso, não. Porque eles comem fruta de todas as formas, né? A fruta, a vitamina... Vitamina, não. Com leite, só morango ao leite. Mas o Miguel, ele toma. Miguel de banana, né? Vitamina de banana, ele toma. Agora, suco e fruta, né? E agora, picolé. Comprar outra forminha maior, fazer um picolézão. Tamanho do seu pé. Tamanho do meu pé. Imagina que picolé. E olha lá, coloquei as florzinhas ali atrás, gente. Olha as plantas. Estão assim. Né? Ó, tô sentada aqui. Cristal sentou também. Vou comer dois. Vai comer dois? Então tá bom. Aí eu depois a mamãe também vai pegar pra provar. Eu tava no pé, picolé. Ah, a Charlotte tá comendo aí que sobra, né? Olha lá, gente. Essa cachorra também ama comer fruta, gente. Ela come banana, come banana, manga. Cenoura, qualquer coisa, gente, de fruta. Ela ama. Come alface. Não, alface eu nunca dei. Filha, é verdade que você aceitou tirar 15 centímetros desse cabelo? Sim. Mostra aí atrás. Hoje ela usou, gente, aquele creme que, ó lá, tá vendo? A gente quer tirar mais ou menos até essa parte aqui, ó. Tudo isso. Pra ver se fica onde tá mais cheio, assim, ó, retinho. Aí cortar. Vou levar ela no salão pra cortar. Hoje tá bonito seu cabelo, né? Não tá tão ressecado. Sua voz tá espirrando. Não tá, né? Foi com creme novo que eu comprei nas compras. Sim, da sala online? Sim. Gostou? Você vai tirar aqui. Estão brincando de massinha, gente. Aqui, ó. Tô na rede. Eles ali, ó. Brincando de massinha. Fazendo... Amanhã tem que lavar a varanda de novo, é isso? O que você tá fazendo, Miguel? Eu acerto o Goku. Hã? Eu acerto o Goku. Goku? Sim. E aqui, ó, os alfaces que eu tô fazendo. Tá encascado. Parou. Alface. Agora são 10:30 da noite e já tem criança na cama por aqui, gente. Já botei as crianças pra dormir.
Depois daquele momento que eu gravei ele pra vocês na rede, hoje a gente ficou bem tranquila aqui, relaxando, curtindo. Eles adoram quando eu lavo aqui, coloco a rede, daí eles brincam, brincaram de massinha, brincaram de bonecos. Enfim, gente, fizeram diversão, né? Adoraram o picolé, chuparam dois cada um, ainda sobrou dois, aí eu vou guardar pra dar amanhã. E não vou deixar de fazer, não, vou estar sempre fazendo, que é mais uma forma deles ingerirem, né, gente, frutas. E é isso, a gente ficou aqui deitado na cama, assistindo um pouquinho de TV, descansando. Aí depois eu fui lá pra baixo, preparar alguma coisa pra gente comer. Enfim, e agora já tô me preparando aqui pra deitar, pra descansar, né? Porque amanhã é um outro dia. Vim me despedir rapidinho de vocês desse vlog. Espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada, gente, pela presença e companhia, né? Quase que não sai. Uma ótima noite para vocês, né? Vocês estão assistindo esse vídeo aí à noite, então a gente dá bom dia e boa noite em todos os vídeos. Muito obrigada, gente. Beijo enorme e até o próximo vídeo. Tchau!